tem nada para me dizer? Sua ladra assassina. Diante da verdade, como Bárbara achará uma saída? Todos estão contra mim. Nada do que está aí é verdade. Do outro lado, Maricela revela por que desistiu da fazenda. Eu não aceitei essa fazenda porque matei um homem. E grande jogo de interesses promete novas surpresas. Quando o senhor vai dar as caras para sua inimiga? Falta pouco. Dona Bárbara, hoje, 9 da noite.